em nome do magnífico reitor da Universidade Nova de Lisboa, professor Dr. João de Deus Santos Saágua, declaro aberta a cerimónia comemorativa do Dia da Nova. Irá usar da palavra o Sr. Reitor. Excelentíssima Senhora Ministra da Presidência e da Modernização Administrativa, Professora Doutora Maria Manuel Leitão Ramos. Excelentíssimo Senhor Presidente do Conselho Geral, Professor Doutor Eduardo Arantes Oliveira. Excelentíssima Senhora Presidente do Conselho de Curadores da Universidade Nova de Lisboa, Professora Doutora Helena Nazaré. Senhores antigos reitores da Universidade Nova, senhores diretores, outras autoridades académicas, caras e caros colegas, caras e caros novos doutores da Universidade e suas famílias, ilustres convidados, minhas senhoras e meus senhores, bem-vindos à Universidade Nova por ocasião do seu aniversário. Agradeço especialmente à Senhora Ministra ter aceito o convite para falar neste Dia da Nova e vir falar de um tema tão importante para as universidades e, em geral, para a administração pública. Agradeço reconhecido à Senhora Presidente do Conselho de Curadores da Nova ter aceito o convite para nos expor o seu ponto de vista sobre a Universidade, agora que a Nova passou a fundação pública para melhor prestar o seu serviço à sociedade. E agradeço também ao Senhor Presidente do Conselho Geral da Universidade Nova, a quem saúdo de novo com muita amizade, ter-me sugerido que este ano, que é o primeiro em que a Nova tem Conselho de Curadores, seria interessante ouvir a Presidente deste Conselho, em vez de ouvir quem representa o Conselho Geral. Os aniversários são sempre momentos de festividade e alegria, e é pois com grande alegria que a Universidade Nova recebe hoje todos os aqui presentes para celebrar 44 anos da sua fundação e, muito particularmente, para atribuir este ano 252 graus de doutor, o mais elevado grau académico que as universidades conferem desde que foram criadas na Idade Média. A missão das universidades, precisamente desde a sua criação, sempre foi entendida como tendo como objeto exclusivo a prossecução ao mais alto nível do conhecimento, fazendo-o de forma desinteressada face aos poderes estabelecidos e a quaisquer outros interesses que possam de algum modo limitar a busca da verdade nas mais diversas áreas do saber, e baseando essa busca apenas na mais aberta e livre discussão racional e no escrutínio que toda a experimentação e evidência disponíveis possibilitem. E até há relativamente pouco tempo, as universidades interpretaram como sendo dupla a missão que acabo de descrever. O ensino, através do qual o conhecimento adquirido é transmitido. E a investigação, através da qual novo conhecimento é criado. Tratava-se, digamos assim, de partilhar e de buscar o conhecimento pelo conhecimento. A conhecida imagem da Torre de Marfim era, neste contexto, adequada. Hoje já não pensamos deste modo. Claro está que a missão da Universidade, a busca livre e racional de verdade, se mantém intacta e, em algumas das suas áreas, essa busca atingiu níveis de elaboração verdadeiramente extraordinários e mesmo impensáveis há bem pouco tempo atrás. Mas a interpretação que hoje se faz da missão da Universidade é diferente. Trata-se, em primeiro lugar, de servir a sociedade através do conhecimento. A imagem da Torre de Marfim está, nesse sentido, ultrapassada. Ela é substituível pela imagem do campus universitário aberto, parte integrante da comunidade a quem presta serviço. E este aspecto de serviço acentua-se ainda mais quando a Universidade é, como a Universidade Nova, uma universidade pública. Esta interpretação da missão da Universidade é recente e veio alterar radicalmente a perspectiva da atividade que a Universidade desenvolve. Pretende-se agora que as universidades de excelência e de referência sejam globais e cívicas. Uma universidade é global se o seu ensino e a sua investigação são realizados em ambiente genuinamente internacional. Uma universidade é uma universidade cívica se toda a sua atividade está também profundamente comprometida com o desenvolvimento da sociedade, da cultura e da economia da região onde está implantada e, mais geralmente, com o desenvolvimento do seu país e com o contributo deste para um mundo globalizado, em mudança permanente e realizado à alta velocidade,
como é o caso do mundo em que vivemos. Tomei recentemente posse como reitor e assumi como proposta central do meu mandato consolidar a Universidade Nova nos próximos 4 anos como universidade global e cívica. Esta proposta implica que as várias unidades orgânicas da Universidade Nova assumam, elas próprias, com as necessárias adaptações a cada caso particular, esta ideia de universidade global e cívica, bem como o firme propósito de a concretizar nas suas principais medidas de gestão estratégica, nos investimentos que façam em pessoas, em infraestruturas ou noutros recursos, nas parcerias estratégicas que estabeleçam, nos projetos de formação, de investigação e de criação de valor em que se envolvam. Esta proposta implica também, e principalmente, que as várias unidades orgânicas, faculdades, institutos e escolas, tirem bom partido do capital de confiança que existe entre elas e, sem perderem a sua identidade, saibam levar a cabo um diálogo construtivo que as habilite a enfrentar em conjunto os principais desafios da agenda global do conhecimento. Esses desafios são essencialmente interdisciplinares e declinam, de formas diversas, a ambição humana de criar, globalmente e de forma colaborativa, uma sociedade mais justa, mais inclusiva, mais guiada pelo conhecimento e pela sabedoria e, por isso, também mais sustentável. Essa ambição começa modestamente em cada um de nós, professores, investigadores, estudantes e colaboradores, membros da comunidade da Universidade Nova, quando nos empenhamos diariamente e damos o nosso melhor esforço, o mais sofisticado dos nossos talentos e as mais nobres das nossas virtudes nessa tarefa que é de todos, de pôr o conhecimento ao serviço de um projeto de sociedade inclusiva e sustentável. Mas é óbvio que é participando em redes internacionais de conhecimento ou criando-as, redes com as mais diversas geometrias, que a Universidade Nova poderá dar um contributo verdadeiramente relevante para este projeto global. E esta proposta de consolidar em 4 anos a Universidade Nova como uma universidade global e cívica implica, por fim, que as unidades orgânicas da Nova, cada uma de acordo com a sua especificidade e todas trabalhando coordenadamente, continuem a prestar atenção à sociedade, desenvolvam mais e mais formas eficazes de comunicar com os diversos setores dessa sociedade, importem para dentro da Universidade os principais problemas que esses setores lhes coloquem e, simultaneamente, tragam para dentro das universidades os seus representantes, as empresas, as autarquias, as ONGs, outros, constituam com eles agendas colaborativas que originem propostas inovadoras e baseadas no conhecimento, contribuindo, assim, decisivamente para a criação de valor social e económico. Festejamos hoje, já o disse, o Dia da Universidade, o Dia da Nova, bem como a atribuição no ano académico findo de 252 graus de doutor. É a primeira vez que presido esta cerimónia. Assisti nos últimos 10 anos ao Dia da Nova, presidido pelo então reitor professor António Vendas, aqui presente, e a quem saúdo com muita amizade e enorme consideração pelo trabalho feito e pelos resultados que, sob a sua sábia orientação, a Nova atingiu. Temos hoje, todos, a oportunidade de lhe agradecer a sua liderança transformacional. Sem a sua atuação, a Nova não seria a universidade que é hoje. Muito obrigado. Enquanto presidir ao Dia da Nova, gostaria que esta festa fosse o momento em que as palavras iniciais do reitor representassem alguma ideia estratégica, já o fiz, e servissem também de montra da nossa Universidade. Escolhi como tema para a montra deste ano os serviços que a Nova já presta à sociedade através do conhecimento. Vou apresentá-los através da identificação dos temas de algumas teses dos nossos novos doutores e de alguns projetos de investigação que estão a ser desenvolvidos nas nossas unidades orgânicas. Antes de os referir, quero sublinhar 3 coisas. Primeiro, esta escolha não desvaloriza qualquer outra atividade da Universidade. Peço por isso, com amizade e simpatia, que não se ponham a dizer, peço mesmo que não vos passe sequer pela cabeça coisas como: então agora o ensino e a investigação fundamental já não valem nada, o que ele quer é só criação de valor, conhecimento útil. Sem ensino não há universidade, os alunos são a nossa razão de ser. Sem investigação fundamental da melhor qualidade feita hoje, não haverá criação de valor e conhecimento útil amanhã. Portanto,
Se como universidade estivéssemos focados só na atividade que hoje escolhi para a montra, seríamos estrategicamente miúpes hoje e teríamos seríssimos problemas amanhã. Segundo, mesmo dentro desta área, criação de valor, tive que fazer escolhas porque, felizmente, há já muito e bom por onde escolher na nova. Aqui, contemplei todas as unidades orgânicas e dentro de cada uma procurei alguma diversidade. Quando tive depois de escolher ainda, tirei à sorte. Aprendi com o economista e filósofo de Oxford, John Broom, que, ceteris paribus, a lotaria pode ser a forma mais justa de decidir. Terceiro, anonimizei, passo o neologismo, todas as teses de doutoramento que vou citar e nos projetos que vou descrever, substituí por Universidade Nova todas as referências que seriam justíssimas a unidades orgânicas, departamentos, unidades de investigação ou mesmo pessoas. Estou certo que todos percebem porquê e que me apoiam nesta decisão. Agora, a montra. Doutoramentos. Exposição ocupacional a citostáticos e efeitos sobre a saúde em duas unidades hospitalares portuguesas. Controlo da tuberculose em Portugal continental. Estudo do insucesso terapêutico e dos seus fatores nos doentes pulmonares para otimização do programa nacional. Micro e nanotecnologia para tecnologias para aplicações alimentares. Leptospirose em Angola. Estudo seroepidémico em pacientes febris com suspeita de malária e identificação de Leptospira SPP em reservatórios selváticos. Escândalos no desporto e perturbação do contrato de patrocínio. A desconformidade contextual da prestação. Saúde mental, situação de emprego e paternidade. O impacto da crise económica portuguesa sobre a saúde mental da juventude. A endoscopia de contacto utilizada por clínicos. Contribuição para o diagnóstico do cancro na mucosa oral humana. Os comportamentos das empresas e dos consumidores nos mercados de energia. O impacto da verticalização das áreas edificadas em zonas costeiras com o recurso a sistemas de informação geográfica. Análise comparada da Praia da Boa Viagem no Brasil e da Praia da Rocha em Portugal. Violência nas escolas. Representações e práticas da violência entre alunos de duas escolas de Portugal e duas escolas do Brasil. Análise da robustez de estruturas em cenários pós-sísmico, considerando exposições múltiplas. Biofortificação, esta é a parte mais difícil para mim, do grão de triticum, aestivium L, em zinco. Isto são algumas teses de doutoramento, 12 para ser mais preciso. Projetos. Drones for Right to Life. Este projeto oferece uma solução para a monitorização permanente de rotas críticas e detecção precoce de embarcações com refugiados, com o intuito principal de salvar mais vidas humanas. Este foi um dos 10 finalistas do concurso europeu de UAE Drone for Good Award. Projeto europeu Mar Lisco foi financiado pela Comissão Europeia e teve como principal objetivo aumentar a consciência social, facilitar o diálogo e promover a corresponsabilidade entre os diferentes atores, criando uma visão conjunta para a gestão sustentável do lixo marinho nos mares europeus. Mais de 25 pessoas foram envolvidas nas atividades do Mar Lisco em Portugal, tendo-se alcançado um envolvimento substancial de cidadãos e a criação de parcerias com a indústria, ONGs e municípios. O Mar Lisco Portugal foi distinguido como uma boa prática inspiradora de Responsible Research Innovation. Projeto Roteiro para a Neutralidade Carbónica 2050. 168 nações ratificaram o Acordo de Paris com o objetivo de limitar o aquecimento global do planeta a 2 graus Celsius face à temperatura média global que vigorava no período antes da Revolução Industrial. Este objetivo exige uma transformação da economia tal como a conhecemos, de forma a obtermos um balanço neutro de emissões em meados do século XXI. Portugal, na pessoa do Primeiro-Ministro, assumiu em 2016 esse objetivo para a economia portuguesa, tendo sido lançado o Roteiro para a Neutralidade Carbónica 2050. Pretende-se identificar trajetórias para a economia por forma a atingir a neutralidade carbónica em 2050. A Universidade Nova de Lisboa
é responsável pela coordenação da modulação prospectiva do sistema energético, transportes, agricultura e florestas e dos resíduos e economia circular e desenvolverá a análise do sistema energético nacional e dos transportes. O projeto Life Berlengas visa contribuir para a gestão sustentável da zona de proteção especial das berlengas com o objetivo de conservar os seus habitats, plantas endémicas e populações de aves marinhas. São identificadas as principais ameaças que afetam os valores naturais das berlengas em terra e no mar e definidas estratégias para as minimizar e erradicar. Este projeto é coordenado pela Sociedade Portuguesa de Estudos das Aves em parceria com a Universidade Nova, o Instituto de Conservação de Natureza e Florestas e a Câmara Municipal de Peniche. Inclusive Community Forum é uma iniciativa da Universidade Nova para a inclusão de pessoas com deficiência na sociedade. Visa contribuir para a resolução dos principais problemas relacionados com a inclusão de pessoas através da promoção do contexto ideal para a mudança, ligando as pessoas, encorajando a discussão dos seus problemas e apoiando a implementação de soluções. Projeto Heritage for All tem como objetivo preservar o património cultural e tornar mais inclusivo o acesso à cultura. Isso é feito usando tecnologias de scan e impressão em 3D, que produzem modelos virtuais de artefacto, permitindo, entre outras coisas, criar museus para invisuais com réplicas tangíveis de obras de arte. Este projeto recebeu recentemente o Prémio de Empreendedorismo Nova Santander para a melhor ideia de negócio. Projetos Data Science for Social Good. Projeto. É um programa de verão da Universidade de Chicago que veio este ano pela primeira vez para a Europa através da Universidade Nova. Durante 3 meses, 15 mentes brilhantes, aspirantes a cientistas de dados, enfrentaram com grande impacto social através da análise de bases de dados. Enfrentaram problemas com grande impacto social através da análise de dados. Trabalhando em estreita colaboração com governos e com organizações sem fins lucrativos, os investigadores abordaram problemas reais de áreas da educação, desemprego, saúde, energia, segurança pública, transporte e desenvolvimento económico e desenvolveram soluções para estes problemas. O projeto Saúde.com desenvolveu um programa de promoção de estilos de vida saudável para idosos através de uma aplicação de televisão. Esta app de TV libertou, de acordo com um plano semanal, conteúdos audiovisuais para a promoção da literacia sobre nutrição e alimentação e exercícios de atividade física. O projeto MOD-Mosque tem como objetivo promover o envolvimento comunitário na decisão de aplicação de mosquitos geneticamente modificados para o controle das doenças vetoriais como Zika, dengue ou uma doença chikungunya. Avanços na identificação de biomarcadores para a doença de Parkinson. Um estudo por investigadores da Nova foi recentemente publicado na prestigiada revista Scientific Reports, reportando a identificação de novos marcadores bioquímicos no sangue que poderão funcionar como base para os novos métodos de diagnóstico da doença de Parkinson. Os resultados deste estudo abrem novas perspectivas para diagnosticar e monitorizar a progressão da doença, podendo também permitir a avaliação da eficácia de futuros medicamentos, algo que até à data não é possível fazer. O projeto GenoSuber, de iniciativa nacional, tem como objetivo a descodificação completa do genoma do sobreiro. O sobreiro é uma das espécies mais importantes do nosso país, com grande relevância socioeconómica e ecológica. Portugal é o principal produtor de cortiça, com cerca de 1/3 da produção mundial. No entanto, os carvalhos perenes, azinheira e sobreiro, estão a ser ameaçados por políticas prejudiciais do uso do solo, alterações climáticas, incêndios florestais e stress biótico, sendo necessária uma intervenção baseada no conhecimento avançado da espécie. O projeto envolve outras instituições, o Centro de Biotecnologia Agrícola e Agroalimentar do Baixo Alentejo e Litoral, o Instituto Nacional de Investigação Agrária e Veterinária, o Instituto de Bioquímica Experimental e Tecnologia, o Instituto Gulbenkian de Ciência. São 12 teses das muitas dezenas que eu poderia ter citado e 10 projetos das várias dezenas presentemente em curso na nossa Universidade. É por isso uma pequeníssima montra, mas com muito significado. Agora, acho que é a altura de perguntar. Sentem-se ou não mais orgulhosos ainda por pertencerem à comunidade da Nova? Eu sei que me sinto. Imaginem então o que será daqui a 4 anos se mantivermos firme o propósito de sermos uma Nova global e cívica. Muito obrigado.
Passo a palavra à Sra. Presidente do Conselho de Curadores, professora doutora Helena Nazaré. Muito boa tarde a todos. Eu peço muita desculpa desta minha lesão, que garanto não ser futebolista. Começo por cumprimentar com muita amizade a senhora administrativa, a senhora ministra da Presidência e da Administração Administrativa, a professora doutora Maria Manuela Leitão Marques. Ao senhor professor João Saaga e à sua equipa, cumprimento com muita amizade e desejo um mandato excelente. Ao senhor presidente do Conselho Geral, senhor professor doutor Eduardo Arantes Oliveira, tem a minha admiração até ao final dos meus dias. Excelentíssimas autoridades académicas, civis, militares e religiosas, senhores professores, senhores alunos, senhores funcionários, estimados colegas. Uma primeira palavra de agradecimento pelo privilégio de usar da palavra na ocasião em que celebramos o Dia da Universidade Nova de Lisboa, a Nova. Devo começar por declarar que não sou, não consigo nem desejo ser observador indiferente em assuntos respeitantes à Universidade em Portugal e, por vezes, até fora de fronteiras. Sou académica de profissão, guindada agora pela bondade de colegas à função de Presidente do Conselho de Curadores da Nova, que procurarei desempenhar o melhor que puder e souber. E, como ia dizendo, estou no sistema, faço parte dele e disso tenho orgulho, académica de profissão em Portugal. Na universidade se podem fazer todas as perguntas e se devem procurar as respostas. Desenganem-se aqueles que julgam que a universidade é bafienta, cheia de professores mais ou menos seguros da sua infalibilidade, emitindo opiniões e mais todos os outros defeitos e vícios que nos são imputados. Se calhar algum deles são verdade, mas enfim. Ao contrário do que é voz comum, a universidade reforma-se, renova-se e adapta-se, como demonstram, aliás, o princípio da sobrevivência das espécies e a idade da universidade, pelo menos 900 anos na Europa. Só as espécies que possuem grande capacidade de adaptação sobrevivem. Em termos institucionais, só existem na Europa mais dois exemplos de tal capacidade: a Igreja e as Forças Armadas. E a universidade tem vindo a ser testada nos últimos 10 a 15 anos de forma bem forte. Ia dizer atroz, mas isso também, se calhar, é demais. Mas que o tem sido, e insistentemente, ninguém o pode negar. E se em 2000 se adaptou, em 2017 é necessário que se aproprie da mudança liderando. Nascendo, aliás, do que o Sr. Reitor nos disse. Em 2000, usou a criatividade própria para implementar as reformas na estruturação de graus, títulos e programas, as requeridas pelo que ficou conhecido como o bendito processo de Bolonha. Em 2007, o enquadramento jurídico foi atingido por um terremoto, que, à maneira dos ciclones, tem um nome, o Regiés. Não é esta a instância relevante, não é nesta instância relevante se se está ou não de acordo com o IA preceituado. É outro sim oportuno relevar alguns modos interessantes da reconstrução à vida após o embate do dito ciclone. Desde logo, vale a pena acentuar que as instituições, na grande maioria dos casos, se organizaram de forma inteligente, de modo a que o tufão, ao atingir a Terra, tivesse apenas o efeito de tempestade tropical. Tem interesse refletir em como o fizeram. Aprende-se sempre na universidade e com a universidade. A universidade na Europa baseia-se no conceito enraizado de colegialidade. O reitor, enquanto for, é primus inter pares e governa por consentimento. A autonomia de escolas ou faculdades é bem conhecida por todos e essa autonomia não é só científica e pedagógica, mas estende-se, em muitos casos, à gestão financeira. Os membros externos presentes no que era o verdadeiro órgão de governo, o Senado, são em número simbólico. O reitor é eleito por uma assembleia especialmente constituída para o efeito, sendo que, em alguns casos, também lhe compete a aprovação dos estatutos. É, em termos muito gerais, este o modelo existente,
na maioria dos países da Europa até ao princípio do milénio. Evite sempre a comparação com o Reino Unido ou com os Estados Unidos, por tal comparação ser irrelevante. No primeiro caso, as universidades são charities, como tal legalmente enquadradas, e não são institutos pertencentes ao Estado. No segundo, é a estrutura do sistema e a diversidade dos seus constituintes que torna a comparação quase inútil. Temos tendência a usar como termo de comparação o MIT, ou Carnegie Mellon, ou o que for. Esquecemos a existência das bases do sistema, dos community colleges, das universidades públicas e das respectivas missões. Isto para não entrarmos pelo financiamento e autonomia e pela ausência de um ministro da tutela. Na Europa Central, as universidades ainda são detidas pelo Estado. Muito embora os trabalhadores possam ter vínculos um pouco diferentes do funcionário público em sentido restrito. Os nossos colegas holandeses são de há várias dezenas de anos trabalhadores da respectiva universidade. O reitor, para as universidades dinamarquesas, é caçado. Ele tem uma comissão, é headhunted. É selecionado por uma comissão escolhida para o efeito e é nomeado pela rainha. Num e noutro caso, o Conselho de Reitores é presidido por alguém que não exerce funções de reitor. Tal como ia dizendo, em Portugal, e até 2007, a universidade baseia-se no conceito de colegialidade. E ainda hoje assim é. O reitor governa por consentimento. Escolas ou faculdades gozam de autonomia que não é só científica e pedagógica, mas estende-se, em muitos casos, também à gestão financeira. Este estado de coisas altera-se em 2007 com os regimes, quando são criados como órgão de governo, órgãos de governo, o Conselho Geral, o reitor e o Conselho de Gestão, devendo todas as unidades orgânicas da universidade estarem integradas no mesmo sistema de gestão financeira e ter um só número de contribuinte. Claro que a autonomia científica e pedagógica é mantida. Todos nós sabemos como estas mudanças nos abanaram. O Conselho Geral integra pelo menos 30% de membros externos e a presidência do órgão cabe a um deles. E é ao Conselho Geral que compete o governo da Casa, começando pela escolha do reitor e designação do ou dos vice-reitores que integram o Conselho de Gestão. Também lhe é cometida a responsabilidade de supervisão da implementação do plano do reitor, bem como a destituição do mesmo, se for caso disso. Os poderes do reitor e, consequentemente, a sua responsabilidade saem muitíssimo reforçados. Não vale a pena enganar-me. A presidência do Conselho Geral é, então, absolutamente essencial para o assegurar de uma transição sem problemas de maior de um modelo a outro. A nova teve sorte. Certamente foi procurada de encontrar no professor Arantes Oliveira a personalidade ímpar de que precisava para a implementação serena das alterações profundas que a nova legislação obrigava. Neste período, que em tantas instituições foi conturbado, a nova sobressai como exemplo de saber fazer. O Sr. Professor Arantes Oliveira abdicou certamente de muitos dos seus afazeres, que talvez lhes fossem mais caros, e estou-me a lembrar da Academia das Ciências, por acaso, para se dedicar desinteressadamente à nova, e fê-lo durante 8 anos. 2 mandatos, portanto. Sou testemunha do modo inspirador de admiração como desempenhou o seu lugar. Lembro a todos que se durante o primeiro mandato teve que conduzir o Conselho num processo de compreensão e adaptação a uma nova realidade, no segundo mandato o desafio não terá sido menor. A nova decidiu optar pelo Estatuto de Fundação Pública de Direito Privado. O Sr. Professor Arantes continuou como Presidente e juntou a abnegação à inteligência e sensibilidade já demonstradas no primeiro mandato. Peço assim licença a todos para, em nome de todos, agradecer ao professor Arantes os serviços que prestou à Nova em período tão importante. Muito obrigada. Algumas instituições
optaram por escolher como membros externos do Conselho Geral cidadãos, com reputação sonante e gozando de prestígio. Em alguns casos merecido, noutros não. Não é a altura de entrar em detalhes. Ora, sucedeu que em alguns desses casos, que tais personalidades não tinham disponibilidade de tempo para desempenhar a função que lhe era pedida, ou o seu desconhecimento do que se esperava era tão de monta que não conseguiram concluir o mandato. O facto de competir ao Conselho Geral a escolha do reitor tem tido, em muitos casos, processos difíceis de compatibilização dessa competência com outros não menos importantes deveres do Conselho. Assistimos a casos em que os membros internos do Conselho são eleitos com a finalidade única de escolher o reitor, disto resultando um Conselho polarizado, especialmente se a situação de partida prefigurava a possibilidade de dois candidatos. É, portanto, disfuncional. A Universidade vem aprendendo consigo mesma e, após 10 anos, casos extremos já não ocorrem. Falemos agora sobre o modelo, o regime fundacional. O RGIES consagra ainda a possibilidade da existência no universo do ensino superior em Portugal de fundações públicas de direito privado, sendo a adesão a tal regime voluntária das universidades e institutos politécnicos e a transformação concedida desde que cumpridos determinados critérios. As universidades passam a pertencer a fundações instituídas pelo Estado, em vez de pertencerem diretamente a este. Na Universidade de Fundação, segundo Vital Moreira, é a fundação que detém a universidade, seu estabelecimento, sendo sua detentora institucional e titular das relações jurídicas, patrimoniais e financeiras. Segundo Batista Lopes, a Universidade de Fundação é uma espécie de instituto público. Mas uma universidade de fundação é uma universidade pública, é pública. Ser-se instituto público de direito privado implica direitos e deveres diferentes. Vejamos uns e outros e como foram aplicados em 10 anos passados sobre o tufão que agora já não assusta. Contudo, não vale a pena escamotear que existem questões ideológicas subjacentes à opção pelo regime fundacional. Uma instituição de ensino superior como fundação pública de direito privado terá a capacidade para transmitir imóveis a título oneroso, sem dependência do despacho conjunto dos Ministros das Finanças e da tutela, e direito ao produto total da alienação do património de acordo com o regime de direito privado, dado que se trata de património próprio. A gestão financeira é regida pelo direito privado, o que implicaria a exclusão da instituição do perímetro orçamental do Estado e dos preceitos da Lei de Enquadramento Orçamental. No mesmo sentido, o regime deveria ainda garantir a não aplicação do Plano Oficial de Contabilidade Pública para o setor educação, o POC Educação, como dizemos vulgarmente, e a exclusão do âmbito do Código dos Contratos Públicos até aos limiares comunitários. No que respeita à gestão de pessoal, podem as instituições criar carreiras próprias para o pessoal docente, investigador e outro, bem como um regime de incentivos adequado, desde que haja, genericamente, paralelismo no elenco de categorias e habilitações académicas relativamente aos outros estabelecimentos de ensino superior público. A Fundação é administrada por um Conselho de Curadores, com competências definidas na lei, representando o interesse do Estado, por exemplo, a alienação de património e a aplicação da receita de resultante, bem como as operações de crédito, requerem a autorização do Conselho de Curadores. Contudo, ainda que este órgão tenha a missão de supervisionar e controlar a atividade da instituição, o poder regulador mantém-se naturalmente na esfera do Estado. Finalmente, e em matéria dos órgãos de gestão, não se registram grandes mudanças em relação ao regime geral. Apenas a intervenção do Conselho de Curadores, substituindo a tutela ministerial na homologação da eleição do reitor e sua destituição, e na homologação de várias decisões do Conselho Geral. Como será do conhecimento de todos, a Universidade do Porto, a Universidade de Aveiro e o ISCTE obtiveram em 2009 o Estatuto de Fundação Pública com o regime de direito privado, tendo em consequência assinado com o Governo um contrato-programa de desenvolvimento e financiamento plurianual, ficando obrigadas à apresentação de relatório de implementação após 5 anos de vigência do período experimental.
Em 2015 e 2016, as universidades do Minho e da Nova, respectivamente, solicitaram ao Ministério adesão ao regime fundacional, tendo obtido decisão favorável do Governo para esse efeito. Mas vamos ver, com alguma calma, o que é que aconteceu a este regime entre 2009 e 2017. E vou citar o professor Correia de Campos, que é presidente do Conselho de Curadores da Universidade de Aveiro e que há cerca de 15 dias, pensou que foi, numa cerimónia exatamente análoga a esta, disse o seguinte, e cito, apenas 5 anos após a entrada em vigor do RGIES e cerca de 2 anos após a aprovação dos estatutos das universidades convertidas em fundação, as regras de gestão orçamental foram interrompidas. Regressou-se para todas as universidades, incluindo este estatuto fundacional, ao perímetro orçamental. Cessou a possibilidade de reversão dos saldos de gerência. Foram aplicadas universalmente as restrições e reduções de vencimentos e salários a toda a função pública. Cessou o esperado financiamento complementar previsto nos contratos de programa. Ninguém mais ouviu falar do fundo autónomo e a aquisição de bens e serviços passou a ser submetida às regras gerais da administração pública. Salvaram-se apenas 2 liberdades gestionárias. A gestão autónoma do património, através do Conselho de Curadores, e a criação e manutenção de carreiras próprias, embora submetidas ao paralelismo das carreiras públicas. Fim de citação. Um exercício de avaliação mais aprofundado foi realizado no âmbito do Conselho Coordenador do Ensino Superior. Esse exercício permite concluir, com base nos relatórios elaborados por cada universidade, fundação, o seguinte. Primeiro, os contratos de programa assinados com o Governo não foram respeitados, certamente por boas razões, não tendo sido atribuído o financiamento complementar acordado a despeito e as universidades terem cumprido a generalidade dos objetivos definidos. O regime financeiro foi desvirtuado com a imposição de extensas e inesperadas limitações. A lei de enquadramento orçamental foi alterada a partir de 2011, com a consequência de fazer regressar as universidades de fundação ao perímetro orçamental do Estado. O impacto mais relevante, contudo, se calhar, foi a obrigação de sujeição à regra do equilíbrio orçamental e o cumprimento do princípio da unidade de tesouraria. Contudo, as universidades fundacionais ficaram, durante algum tempo, excluídas de cativações orçamentais. Não sei se foi de 1 ano, se foi de 2, mas não sei, o professor Rendas saberá melhor que eu. As universidades não exploraram, ou fizeram de forma muito tímida e tardia, o regime fundacional na criação de carreiras próprias e leques de incentivos para o pessoal docente e investigador. E outro. Em todos os 3 casos analisados, devido a uma interpretação restritiva sobre o grau de paralelismo com as carreiras da administração pública, a diversidade no leque de incentivos no regime privado é muito limitada. Contudo, as 3 instituições consideram que, a despeito de todas as vicissitudes, a opção pelo regime fundacional foi vantajosa e facilitou a integração das instituições no desafio de aproximar Portugal da Europa e das universidades europeias. No entanto, das audições realizadas ficou claro que as organizações sindicais não consideram vantajosa a opção pelo regime fundacional na base de receios de eventual tendência de privatização dos regimes laborais, o que nunca se verificou em nenhuma instituição. Que conclusões e, talvez com algum abuso da minha parte, que recomendações podemos, nesta altura, fazer? Eu sou atrevida, vou dar as conclusões e fazer recomendações. O regime fundacional não pôde ser verdadeiramente implementado e as suas virtualidades exploradas devido ao clima de austeridade vivido em Portugal entre 10 e 15. Em particular, o cumprimento dos acordos por parte do Estado terá sido inviabilizado pelas medidas de restrição orçamental em vigor. Segundo, é importante que o projeto seja relançado agora que se conhecem algumas das suas limitações e as dúvidas pertinentes relativas à contratação e gestão de pessoal. Contribuindo para esse relançamento, seria importante potenciar a capacidade de angariação de receitas próprias, a constituição de um fundo autónomo na Fundação Universidade Nova de Lisboa, bem como na Fundação Universidade do Porto, Universidade de Aveiro, isto é,
semelhante ao previsto na Fundação Universidade do Minho, portanto não estamos a inventar a pólvora, ela foi inventada já, pode contribuir para tal objetivo. Adotar este fundo podem ser usadas, por exemplo, as receitas provenientes de uma consignação voluntária, 0,5% do IRS, de doações ou heranças, entre outras. É ainda essencial a flexibilização e a clarificação da aplicação das regras da contratação pública, do equilíbrio orçamental e da gestão financeira em geral, com a possibilidade de gestão plurianual dos orçamentos. Desde logo, a inclusão na Lei do Orçamento para 2018 do articulado necessário para, primeiro, colocar as universidades fundacionais fora do perímetro orçamental do Estado. Segundo, isentá-las da obrigação de sujeição à regra do equilíbrio orçamental e do cumprimento do princípio da unidade de tesouraria, permitindo assim a gestão plurianual dos orçamentos e isentá-las de todos os procedimentos concursais necessários em processo de contas públicas. Isto era, digo eu, mas eu também posso dizer estas coisas, eu sou licenciado em Física e eu acho que era fácil. Era fácil. E não envolvia dinheiro. A exploração das oportunidades do Estatuto Fundacional em matéria de recrutamento e gestão de recursos humanos levanta ainda muitas dúvidas, em particular no que respeita ao recrutamento e abertura de concursos para lugares séniores das carreiras e nos mecanismos de transição entre a carreira pública e a carreira a criar na instituição fundação. Torna-se assim urgente esclarecer estas dúvidas. É preciso um exercício. Esse exercício deve envolver reitores ou representantes e administradores das universidades fundacionais e juristas com experiência em direito laboral. Os resultados devem ser relatados para posterior utilização por todas as potenciais instituições necessárias, interessadas. Eu devo dizer, a bem da verdade, que esta comissão a que eu me referi, que estudou estes relatórios, integrava o Sr. Professor Vital Moreira. E o Sr. Professor Vital Moreira foi muito esclarecedor em tudo isso. É preciso estudarmos, é preciso percebermos e é preciso partilharmos. Porque se isto não for feito, nós não tiramos. Eu vejo o Sr. Reitor dizer que sim, portanto, alguma coisa certa eu estarei a dizer. A mobilização dos conselhos de curadores para o papel reformador que as instituições de fundação em Portugal podem vir a assumir no contexto do ensino superior na Europa deve ser incentivado ao nível institucional e político. Relatórios periódicos a realizar pelos conselhos de curadores seriam desejáveis para estimular rotinas de aferição do seu funcionamento, relevância, adequação e adequação da composição. Será também de interesse reforçar a relação do conselho de curadores com o reitor, que já ocorre na maioria dos casos, e com o governo, na medida em que aquele conselho atua em representação do Estado junto à Universidade de Fundação. E como o tempo já vai longo, e a concluir, cito mais uma vez o Sr. Professor Correia de Campos, que diz a este respeito. Quanto ao funcionamento interno das universidades, a partir da entrada em vigor do RGS, a acusação de centralismo decisório e de falta de participação e empenhamento dos órgãos legitimamente constituídos não colhe. Quanto à orgânica, mas sim quanto ao insuficiente uso que cada eleito faça dos poderes que lhe são conferidos. Quanto aos membros internos eleitos do Conselho Geral, quando os membros internos eleitos do Conselho Geral entenderem que as suas funções vão muito para além da eleição do reitor, exercendo os poderes e deveres de apreciação que ele lhes comete, estará então a universidade, tanto a de modelo geral como a de modelo fundacional, a funcionar em plenitude. Só que essa aculturação leva tempo. E o RGS tem apenas 10 anos de existência, grande parte dos quais em período de aprendizagem e de instalação de novos órgãos, a que se seguiu um clima de fortes restrições financeiras. Não parece acertado retirar conclusões apressadas de uma experiência que não está sequer aculturada no contexto académico. Devemos dar tempo ao tempo e depois, então, avaliar objetivamente o que aconteceu. Defender a mudança ou revogação do modelo sem tempo para ele se implantar seria gravíssimo erro. Por outro lado, as acusações de que o modelo
das universidades fundacionais não teria sido capaz de opostar a todas as malfeitorias impostas pela crise financeira, é simplesmente culpar a vítima de ser vítima. Esta ideologia de maldição da vítima não tem validade. Por fim, o argumento de que o novo estatuto em nada influenciou a posição das universidades nos rankings é tão falacioso como exigir a uma criança de 10 anos que corra os 6 metros em menos de 9 segundos. Fim de citação. E vou terminar. A Nova discutiu aprofundadamente a opção pelo regime fundacional. Tem, neste Conselho de Curadores, um aliado ao seu serviço, para, em conjunto com o reitor João Saar, a sua equipe e o Sr. Presidente do Conselho Geral, fazer deste tempo o tempo da Nova, contribuindo para a melhoria continuada do sistema e reafirmando a sua capacidade de constante renovação e liderança. Tenho. Passo a palavra a Sua Excelência, a Ministra da Presidência e da Modernização Administrativa, professora doutora Maria Manuel Leitão Marques, que irá proferir uma alocução intitulada Renovar no Setor Público, um desafio incontornável. Senhor Reitor da Universidade Nova de Lisboa, professor João Chagua, Sra. Professora Irene Nazaré, Sr. Professor Eduardo Arantes de Oliveira, senhoras e senhores professores, caras e caros estudantes, minhas senhoras e meus senhores. Começo por agradecer este convite para participar nesta sessão e saudar todos os que se juntaram nesta comemoração do Dia da Universidade Nova de Lisboa. Para mim, que venho igualmente de uma universidade, é sempre essa a minha casa, e até que já fui professora nesta universidade, embora hoje não vá falar nessa qualidade de professora e com esse discurso que normalmente se prepara com outra forma e outro conteúdo, estar hoje aqui convosco é um grande gosto e é também um sinónimo de celebrar a importância da formação avançada e da produção de conhecimento novo. Num tempo onde a velocidade e a quantidade de informação gerada por múltiplas e variadas formas é crescente, num tempo onde a exigência de mais e de nova informação é permanente, sem esquecer a procura de informação disponibilizada de modo personalizado e contextualizado, num tempo como este, torna-se importante voltar a frisar a importância da universidade na produção de conhecimento e, sobretudo, a importância desse conhecimento passar depressa para a economia, para a sociedade e para o Estado. Mais informação rigorosa, credível, relevante e aplicável nas decisões que as entidades públicas, governos e empresas têm de tomar, melhorará seguramente a qualidade das políticas públicas, permitindo inovar nas respostas aos desafios que todos os dias temos de enfrentar. Inovação é hoje uma palavra-chave e convém que não a trivializemos. É hoje inquestionável o seu papel central para todos os setores da atividade, em especial a inovação decorrente de novas tecnologias, do Big Data, Data Analytics, Blockchain, Inteligência Artificial e outros projetos que já hoje aqui foram referidos na montra, alguns dos quais me interessam especialmente, e do impacto que elas têm nas nossas vidas privadas e profissionais.
Sabemos, além disso, que a inovação não se baseia apenas no desenvolvimento de novos produtos de base tecnológica, ela promove novos modelos de negócio, oferece novos serviços, melhora os processos e os métodos para o seu desenvolvimento. Convoca muitos saberes que têm de aprender a dialogar entre si, das ciências humanas às outras todas. E esse também é ainda um grande desafio para as nossas universidades e centros de investigação, para que sejam efetivamente, como já hoje aqui se pediu, globais e cívicas. Decorre também e promove a colaboração e a co-criação de soluções com aqueles que serão os seus destinatários finais. E isto é verdade em todos os setores, o privado, o social e o público. Dispenso-me de referir o setor privado e vou debruçar-me em especial sobre o setor social e o público por razões que me dispenso também de justificar. Detenho-me em primeiro lugar no setor social, onde a inovação tem hoje um papel relevante na criação de respostas mais eficazes e mais eficientes, na resolução de problemas aos quais as soluções tradicionais não conseguem dar resposta, ou pelo menos resposta suficiente e sustentável. Poderia citar vários exemplos de inovações com impacto social, algumas nossas, outras próximas, de outros países ou europeias, desde a Apps for Good, para incentivar crianças e jovens ao desenvolvimento de aplicações, como a App Articulândia, que foi desenvolvida a pensar em crianças e adultos que sofrem um AVC ou outro acidente e precisam de terapia da fala e não a podem pagar. Projetos como o TechFugees, com sede em Londres, um projeto europeu que pretende capacitar migrantes e, em especial, refugiados através do desenvolvimento de soluções tecnológicas, muitas vezes desenvolvidas em conjunto com os próprios beneficiários. Projetos como 10 mil vidas, o maior projeto mundial em curso na área da teleassistência e que está a ser desenvolvido em Portugal em 12 concelhos da região centro e que visa desenvolver um novo modelo de apoio a idosos, que contempla estruturas de apoio local com o uso de tecnologia mais avançada em telesaúde. Projetos como Science for Change no Kosovo Movement, projetos como o Programa Alimentar Mundial das Nações Unidas, baseado em tecnologia blockchain, ou como o Vincles em Barcelona, que foi Prémio Mayor Challenge, promovido pela Fundação Bloomberg, e que é uma plataforma para apoiar pessoas idosas que vivem sozinhas, articulando o apoio formal e informal. Portugal é hoje uma área, um caso de sucesso em matéria de inovação social. Temos o primeiro programa de financiamento de um Estado-membro dedicado exclusivamente à inovação social, com verbas do Fundo Social Europeu. A iniciativa Portugal Inovação Social apoia entidades e projetos em vários estados de maturidade que desenvolvam respostas inovadoras para problemas sociais, em áreas como o desemprego, o insucesso escolar, o envelhecimento ou a exclusão social, através de diferentes instrumentos de financiamento. Esta iniciativa é também exemplar pelo relevo concedido à avaliação de impacto e de pagamento em função de resultados contratualizados. Devo, aliás, referir que a Universidade Nova avaliou o primeiro título de impacto social desenvolvido em Portugal pela Câmara Municipal de Lisboa, com o apoio da Fundação Carlos Gulbenkian e a Academia de Código, ensinando código às crianças e a pessoas desempregadas para aumentar, no primeiro caso, o seu aproveitamento em matéria de matemática e línguas e, no segundo caso, para acelerar a sua reentrada no mercado de trabalho. Aliás, em matéria de avaliação, devo também agradecer o trabalho que temos desenvolvido no âmbito do programa Simplex, que também está a ser avaliado, ou que foi avaliado este ano, pela Universidade Nova de Lisboa, através do ISAGI.
Pelo esforço que vimos desenvolvendo em matéria de inovação social, Portugal organizará, já no próximo dia 27 e 28 de novembro, com a Comissão Europeia, a grande Conferência Europeia em matéria de inovação social, aqui perto, na Fundação Carlos de Gulbenkian. Detenho-me em segundo lugar, como não poderia deixar de ser, nos desafios que a inovação coloca ao setor público e que também hoje já resultaram de alguns projetos que aqui foram referidos em teses de doutoramento ou projetos de investigação na montra apresentada. Olhando em particular alguns desafios tecnológicos, perguntamos, e ainda hoje tive oportunidade de discutir na sociedade civil, como poderemos melhorar os nossos serviços de atendimento usando atendimento online por chatbots e melhorando ou disponibilizando mais recursos para questões mais complexas e atendimento mais personalizado. Como podemos usar a tecnologia blockchain para garantir ao cidadão o melhor controle dos seus dados e assim evitar pedir-lhe várias vezes a mesma informação, ou como aliás foi aqui referido, se podemos construir algoritmos que nos permitam prever com maior precisão o risco de incêndios, prevenir doenças ou evitar o desemprego de longa duração. E este último caso foi um dos que foi testado na iniciativa desenvolvida este verão pela Universidade Nova de Lisboa. Toda esta pressão que a inovação exerce sobre o setor público não é seguramente menor do que aquela que exerce ou exerceu sempre sobre o setor privado. Mas, relativamente a este, e vocês sabem-no bem, porque também geram instituições públicas, apesar de toda a conferência que a professora Helena Nazaré acabou de nos fazer sobre o regime fundacional, elas são fundações públicas, sabem que é muito mais difícil de responder do nosso lado, e dispenso-me de dizer porquê, porque isso tudo foi muito claro na conferência sobre o perímetro que aqui acabámos de ouvir. Mas, apesar dessas dificuldades, precisamos de responder a este desafio. E desde logo precisamos de introduzir uma cultura de inovação no setor público e organizar um ecossistema que a suporte, que lhe permita sustentabilidade e relevância no presente e no futuro. E uma cultura de inovação exige, em primeiro lugar, que o conhecimento flua de forma quase automática, ou seja, sem que permanentemente alguém tenha que puxar por isso, seja do lado de quem produz conhecimento, seja do lado de quem precisa dele. Prémios ou projetos ou protocolos são seguramente importantes, mas precisamos de mais do que isso. Também gosto de lembrar que também foi para uma investigadora da Universidade Nova o prémio que a Imprensa Nacional, no ano passado, uma velha empresa, abriu para a inovação, porque sabe que precisa de inovar para se manter relevante. Neste ecossistema de inovação, as universidades terão que ter um papel naturalmente fundamental. Portanto, temos que nos entender de forma mais permanente. Exige, em segundo lugar, selecionar e estabelecer prioridades sobre novas tecnologias a experimentar, decidir por onde começar, testar antes de avançar. Criámos na administração pública um laboratório, uma coisa estranha dentro da administração pública, não é o primeiro, não fomos originais, existem outros na Europa e fora dela, colocando os cidadãos, colocando os destinatários do serviço em forte colaboração e que nos permite controlar o risco da inovação. Quem inova sabe que tem que aprender a falhar, a errar, faz parte do saber inovar, mas essa sabedoria não é simples dentro da administração pública e não faz parte da cultura da administração pública. O laboratório, de algum modo, permite-nos prototipar antes de decidir, antes de criar novos serviços e antes mesmo de legislar.
Exige, naturalmente, e em segundo lugar, como sabem, essa é uma grande preocupação do Governo, uma preocupação transversal, melhorar as nossas competências, em particular, neste caso, na área digital, e daí termos lançado, também em colaboração com todo o sistema de ensino superior, o programa INCODE 2030, que tem 5 eixos, que vão desde a inclusão digital à investigação internacional e em colaboração com instituições internacionais, onde naturalmente as universidades têm um papel principal, passando pela especialização nestes domínios. E exige, obviamente, muito mais cooperação dentro das administrações públicas, e refiro propositadamente no plural, combatendo a excessiva compartimentação territorial ou setorial entre áreas do governo, que limita a capacidade de absorver as inovações tecnológicas de forma sistémica. Minhas senhoras e meus senhores, caras e caros professores, caras e caros alunos, vivemos tempos muito interessantes, tempos desafiadores. Todos sabemos que ficar onde estamos já não é opção, em todos os setores, e nós sabemos-lo bem do lado da administração pública. Mas os caminhos a seguir são vários, a escolha não é óbvia e os recursos são mesmo escassos. Os desafios são muitos para todos nós, que temos que tomar decisões em qualquer setor, para quem estuda, para quem investiga, para quem ensina, para quem tem que cuidar da sua própria formação e da dos outros. Para onde quer que olhemos, vemos novas e muito promissoras inovações e o potencial para desenhar novos e sofisticados serviços públicos e também privados parece ilimitado. Precisamos de as aproveitar, mas sem esquecer o seu contexto, os seus impactos sociais, no emprego e em muitos outros domínios da nossa vida em comunidade. Precisamos de olhar para o potencial de tanta inovação, não apenas para termos uma economia de futuro, mas também para termos uma sociedade com futuro que não deixe ninguém para trás. Precisamos de dar atenção aos impactos sociais da inovação, e precisamos de interiorizar uma cultura de inovação na administração pública, que é uma condição da sua sustentabilidade e da sua relevância junto daqueles a quem dirige os seus serviços, as cidadãs e os cidadãos. Todos juntos, governos, administrações públicas, universidades e empresas, faremos melhor, trocando desafios uns com os outros e colaborando mais, tomaremos, de certeza, desse modo, melhores decisões. Muito obrigada pela vossa atenção. O coro da Universidade Nova de Lisboa, dirigido pelo maestro João Valeriano, irá interpretar a peça Come Again.
Passamos agora à homenagem à investigadora da Nova Medical School, Faculdade de Ciências Médicas, doutora Catarina Homem, que recebeu recentemente uma bolsa do European Research Council para o estudo das células estaminais neuronais. Vamos perceber melhor, nas palavras da investigadora, em que consiste a sua investigação. Parece que estamos aqui com um pequeno problema técnico, mas talvez consigamos ver o vídeo no final. Entretanto, convido a Sra. Vice-Reitora, Professora Doutora Elvira Fortunato, o Sr. Presidente do Conselho Geral, Professor Doutor Eduardo Guiarantes e Oliveira, e a Doutora Catarina Homem a deslocarem-se até à mesa dos diplomas. Muito obrigada, doutora Catarina Homem. Peço ao Sr. Presidente do Conselho Geral e à Sra. Vice-Reitora que permaneçam no palco. Peço que permaneçam no palco para procedermos agora à homenagem à equipa vencedora da 10ª edição do Prémio de Investigação Colaborativa Santander Tota, Universidade Nova de Lisboa. Convido a equipa vencedora, constituída pela doutora Catherine Morri, doutora Dima Mohamed, ambas da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, e doutor João Leite, da Faculdade de Ciências e Tecnologia, a deslocarem-se ao palco. Muito obrigada, senhores investigadores, e muito obrigada. Muito obrigada ao Sr. Presidente do Conselho Geral e à Sra. Vice-Reitora. Partilharemos agora com todos uma breve explicação deste projeto vencedor. O projeto consiste em estudar três fenômenos. Primeiro, é a margem de manobra que têm os políticos quando tomam decisões. Segundo, como os políticos comunicam esta margem de manobra. E o terceiro fenômeno que pretendemos estudar é como é que os cidadãos recebem este discurso dos políticos. Então sabemos que os decisores políticos são muito mais constrangidos hoje que há 30 anos. Por diversas razões, globalização, União Europeia. O que nós tentamos explicar e estudar é como é que os decisores políticos percebem este margem de manobra. Sentem-se muito constrangidos ou não, quando, porquê. Tentamos também analisar como é que comunicam aos cidadãos este margem de manobra. Será que, em alguns casos, exageram os constrangimentos para passar medidas impopulares, dizendo culpa da Europa quando não é? Ou, ao contrário, quando a Europa é impopular, que minimizam, ou seja, negam o constrangimento para não aparecer marionetas da União Europeia? O carácter inovador deste projeto é a colaboração interdisciplinar.
vai proceder-se de seguida à imposição de insígnias aos novos doutores. Em primeiro lugar, receberão as insígnias os novos doutores da Faculdade de Ciências e Tecnologia, que serão entregues pelo reitor e pelo diretor da faculdade, professor Dr. Fernando Santana. Convido ambos a deslocarem-se para junto da mesa das insígnias. Vou começar então a chamar os novos doutores, que peço que se desloquem para junto da mesa. Hamad Merbod. Alaide Alves Agripino. André Miguel Gedelha Sabino. Bernardo Luiz da Silva Ferreira. Bruno Miguel de Lemos Ribeiro Pinto Cardoso. Bruno Miguel Nunes da Silva. Carlos Alberto Batista Carvalho. Carlos Felipe Cidre João. Catarina Inês Marques Lucena. Cláudia Susana Pedreira Correia. Filipe Luiz Alves Ribeiro. Cordeiro. Inês Alexandra Ramalho Coutinho. Inês Maria Mantinhas Pataco. A doutora Inês Pataco recebe também as insígnias doutorais de Mara Rita Mourinho. Isabel Maria de Freitas Abreu dos Santos.
Joana Maria Lopes Delgado. João Pedro Costa Luz Batista Gouveia. Jonas Doia Maier. José Carlos Ribeiro Ferreira. Luís Manuel da Costa Assunção. Vem a sua representação, Maria da Graça Valdão. Luís Manuel Redondo Raposo. Luz Catarina Neves Fernandes. Não pôde comparecer. Micael Manuel Gonçalves Inácio. Nuno Alexandre Correia Martins Cavaco. Pedro Emanuel Botelho Espadinha da Cruz. Rafaela Lacerda Santos. Ricardo Pinto Moura. Rita João Duarte Lopes. Rogério Alexandre Botelho Campos Rebelo. Rui Miguel Correia Portela. Rui Miguel Fatela Pires. Susana Catarina Dias França de Sá. Susana Cristina Moreto. Vem em sua representação, Fernando Gomes Martins. Susana Sá e Mel Rodrigues. Susana Xavier Coentro. Wanda Cristina de Jesus Alves Carreira. Vítor Jorge da Silva Santos.
Zulmira de Jesus Cardoso da Silva Rodrigues. Muito obrigada, Sr. Diretor. Convido agora a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, o Diretor da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, Professor Dr. Francisco Caramelo. Ana Filipa Silva de Castro Henriques. Ana Isabel Pereira e Silva Marques. Ana Raquel de Ponte Figueiras. Andréa Ragusa. Andréia Cristina Teles Vieira. Adriano Fernando, bem-vindo. Vem em sua representação, Fernando Nicolau. Não pode comparecer. Bart Paul Van Spalven. Carlos António de Pina Sarmento. Cristina Maria Leitão Duarte. Débora Baldelli. Delmira Maria Rita Martins dos Santos, Pava Custódio. Donzília Alagoinha Felipe. Gregório de Jesus Chicola. Hélder António de Mendonça e Silva. Joana Maria Nunes de Carvalho de Oliva Monteiro. João Tiago dos Santos Costa. Vem em sua representação, Nuno Teixeira. Jorge Felipe Figueiredo Fontes. Maria Barreto Dávila. Vem em sua representação, Maria Margarida Barreto.
Maria Cristina de Barros Martins de Oliveira. Maria João Pereira Monteiro Gomes Mendes Ferreira. Mário Rui Pinto da Silva. Momad Imran Anif. Mónica de Melo Freitas, vem em sua representação Ricardo Campos. Nassima Sayado. Nuno Manuel Camejo Carriço Pozinho. Paula Cristina Ramos Ribeiro Lobo. Pedro Miguel Carvalho Pacheco de Almeida. Raquel Maria Lemos e Castro. Rui Pedro Rodrigues Pereira Jorge. Ruth Isabel Ramos Perdigão. Giovana de Castro Carneiro, vem em sua representação, Otaniel Alcântara Júnior. Sara Huguete Teixeira Camacho. Silvio Felipe Varela de Souza. Muito obrigada, Sr. Diretor. Passamos agora à imposição de insígnias aos novos doutores da nova School of Business and Economics. Convido a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, o Diretor da Faculdade, Professor Dr. Daniel Traça. Luciana da Graça Sá Barbosa. Marta Proença de Almeida Oliveira Rocha. Sara Jahanmir. Sónia Manuela Castro Félix Regula.
Muito obrigada, Sr. Diretor. Convido a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, o Diretor da Nova Medical School, Faculdade de Ciências Médicas, Professor Dr. Jaime da Cunha Branco. Alberto Manuel do Nascimento Santos. Ana Margarida Pereira Cardoso. André Felipe Ferreira Coelho. António Manuel Mendonça Romão de Brito Camacho. Bruno Daniel da Costa Gomes. Carlos José Brás Geraldes. Catarina Alexandra Ribeiro Pedro. Catarina Rebelo Neves. Célia Maria da Silva Martins. Cristina Maria de Paiva Chaves Lopes Caroça Colégio de Vinte. Dário José Pirralha Ligeiro. Diana Frasquilho Guerreiro. Fernanda Maria Gonçalves da Silva. Ilson Tavares da Cunha Filho. Joana Patrícia Tavares Ferreira. Jorge Natalino Ramos Lima. Leonor Cordeiro Rodrigues Lopes de Melo. Maria de Fátima Ferreira Pinto Fernandes Pereira. Maria de Jesus Fernandes Chasqueira, vem em sua representação Lúcia Rodrigues.
Maria Teresa Fernandes Ventura. Nádia Filipa Marques Grilo. Patrícia Maria da Cunha Soares Paquete. Paulo Jorge Reino dos Santos Felicíssimo. Muito obrigada, Sr. Diretor. Faculdade de Direito. Convido a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, a Sra. Subdiretora da Faculdade, professora doutora Helena Pereira de Melo, em substituição da Diretora. António Pedro Pinto Monteiro. Artur Micael Flamínio da Silva. Muito obrigada, Sra. Subdiretora. Convido a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, a Sra. Subdiretora do Instituto de Higiene e Medicina Tropical, professora doutora Zulmira Hart, em representação do Diretor. Elsa Maria dos Viveiros Fortes Gabriel. João Pedro Bernardo Gregório. Maria Armanda Viana Rodrigues. Maria de Aires Machado Pereira. Mónica Susana Claudino Nunes. Vem em sua representação Maria Julieta Gomes Claudino. Zélia da Conceição Costa Coelho Santos. Muito obrigada, Sra. Subdiretora. Nova Information Management School. Convido a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, o Diretor do Instituto, professor Dr. Pedro Simões Coelho. Carlos Tam Schwem Vai. Frederico Miguel de Campos Cruz Ribeiro de Jesus.
Gonçalo da Costa, Aleixo Monteiro Melhorado Batista. Maria Helena Miranda Flores Batista. Maria Manuela Simões Aparício da Costa. Ricardo José dos Santos Martins. Sara Cristina da Silva Ribeiro. Muito obrigada, Sr. Diretor. Convido a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, o Diretor do Instituto de Tecnologia Química e Biológica, António Xavier, Professor Dr. Cláudio Soares. Ana Margarida Sarilho Ferro, vem em sua representação Inês Maia. Ana Sofia Cabral e Sousa de Almeida. Cláudia Alinho Murato. Mariana Miguel Rebelo da Palma. Raquel Patrícia de Sousa Abreu, vem em sua representação Irene Sousa. Sandra Isabel Pereira dos Santos. Sónia de Fátima Estevão Neto. Soraya Cristina Marques Caetano. Vanessa Santos Silva Gonçalves. Carmen Sofia Pedro dos Santos.
Muito obrigada, Sr. Diretor. Convido a deslocar-se até junto do Sr. Reitor, o Diretor da Escola Nacional de Saúde Pública, Professor Dr. João Pereira. Ana Margarida Coelho Costa Veiga. Elsa de Fátima Sequeira Murato Costa. Nuno Miguel de Faria Bento Duarte. Teresa do Carmo Sousa Magalhães Barbosa. Muito obrigada, Sr. Reitor e Sr. Diretor. Parabéns aos novos doutores. O Coro da Nova irá agora interpretar a peça Vira do Minho. Conseguimos resolver os problemas técnicos de há pouco e não queremos deixar de partilhar com todos o projeto sobre as células estaminais neuronais da doutora Catarina Homem. O objetivo deste projeto é tentar perceber como é que as células estaminais
são reguladas ao longo do desenvolvimento animal. Ou seja, no nosso caso, nós estamos células terminais do cérebro e o que nós queremos perceber é como é que durante o desenvolvimento elas sabem que devem dividir e formar neurónios e quantos neurónios para garantir que o cérebro se desenvolve de maneira correta. Para isso usamos a mosquinha da fruta e estamos agora a tentar perceber como é que as células terminais neuronais regulam o desenvolvimento do animal. O objetivo em longo prazo é tentar perceber como é que, se nós conseguimos perceber como é que estas células terminais funcionam, vamos conseguir, por exemplo, usá-las em terapias regenerativas, vamos, por exemplo, conseguir ativar as células terminais que todos nós adultos temos para, por exemplo, formar neurónios, no caso de termos uma doença neurodegenerativa ou uma lesão cerebral, para poder usá-las como mecanismos terapêuticos. Este financiamento vai ser essencial, vai financiar este projeto nos próximos 5 anos e todo o nosso laboratório. A magnitude do prémio permite-nos tentar abordar esta pergunta de várias vertentes, o que faz com que sejamos muito mais eficientes e esperamos nós consigamos obter resultados muito mais rapidamente. Em termos concretos, vai-nos permitir contratar mais pessoas, ter mais estudantes no laboratório, vai-nos permitir comprar equipamento, grande equipamento, do mais moderno que existe, para tentarmos resolver estas questões. Nós aqui no CEDOC tentamos usar, temos alguns laboratórios que trabalham em investigação básica, outros que já trabalham um bocadinho mais aplicado já, e outros que trabalham mesmo na parte clínica. Portanto, o objetivo é ligar estes três grandes campos, fazermos descobertas mais básicas e depois tentarmos aplicar até ao fim, até à parte clínica. A integração do CEDOC, juntamente com a parte de ensino, é essencial, porque temos investigadores que sabem tudo o que é que se está a fazer mais atual na ciência e conseguem passar isso diretamente aos alunos. E também permite aos alunos terem um contacto muito direto com a investigação, o que é ótimo para desenvolver os seus conhecimentos, o seu poder crítico e para pensarem de uma maneira mais científica, que depois podem aplicar nas suas carreiras. Irá usar da palavra o estudante Edgar Simões, presidente da Associação de Estudantes da Nova Medical School, Faculdade de Ciências Médicas, em representação do Conselho de Estudantes. Magnífico reitor da Universidade Nova de Lisboa, professor Dr. João Saágua, senhora presidente do Conselho de Curadores da Nova, senhor presidente do Conselho Geral da Nova, senhora ministra da Presidência e da Modernização Administrativa, senhores membros da equipa reitoral da Nova, senhores diretores das unidades orgânicas e seus representantes, senhora administradora da Universidade Nova de Lisboa, senhora administradora dos Serviços de Ação Social, caros colegas membros do Conselho de Estudantes, senhores professores e investigadores, caros recém-doutorados da Nova, minhas colegas, minhas senhoras e meus senhores, caros colegas, reunimos-nos hoje, enquanto Universidade Nova de Lisboa, para celebrar a instituição a que pertencemos e que compomos nas suas várias dimensões e para assinalar a renovação dessa instituição enquanto referência na produção e transmissão de conhecimento em Portugal. A minha primeira palavra vai, naturalmente, para os recém-doutorados da Nova e para todos os colegas que hoje veem o seu mérito académico reconhecido publicamente nas mais diversas áreas. De facto, a procura pelo mérito que tenho observado nos 3 anos que aqui já passei é transversal à Universidade, às realidades das suas unidades orgânicas e àqueles que a partir daqui começam os seus notáveis percursos lá fora, representando a nossa instituição e o nosso país ao mais alto nível, o da excelência. E devemos orgulhar-nos disso. Devemos orgulhar-nos de uma Universidade Nova de Lisboa cada vez mais projetada internacionalmente, que atrai cada vez mais procura estudantil, com uma oferta formativa pensada e estruturada com a qualidade como preocupação-chave. Uma Universidade Nova de Lisboa que assume frontalmente a descentralização como elemento-chave na sua estrutura, porque são as suas novas escolas, no exercício da sua autonomia, que melhor conhecem as suas particularidades e melhor são capazes de elaborar os seus planos de ação individuais.
Desta forma, as vitórias de cada uma convergem no sucesso da Universidade e as dificuldades são enfrentadas de forma colaborativa, mas dirigida às especificidades de cada escola. Ora, falar de vitórias da Universidade Nova de Lisboa torna incontornável o reconhecimento das pessoas que desenvolveram esta instituição. E neste aspecto, um nome vem à mente antes de qualquer outro, de uma pessoa que transformou a Nova, aproximou dos estudantes e da comunidade e a afirmou decisivamente como líder inquestionável no panorama do ensino superior português e internacional. Tive o prazer de trabalhar com o professor Dr. António Rendas no exercício da minha atividade associativa e tenho o privilégio de lhe poder deixar aqui um agradecimento público que sei ser subscrito por todos aqueles que, ao longo de 10 anos, integraram o Conselho de Estudantes e testemunharam o seu compromisso de ouvir a comunidade estudantil e trabalhar para e com ela. Ao professor Rendas, um sentido obrigado em nome de todos os estudantes desta instituição. No Conselho de Estudantes, órgão em que a Nova é pioneira, associações de estudantes, reitoria e serviços de ação social trabalham em conjunto sobre os problemas da Universidade. No Conselho de Estudantes, melhoraram-se instalações, desenvolveram-se atividades culturais, incentivou-se a prática desportiva com o Estatuto de Estudante Atleta, trabalharam-se as novas soluções para os estudantes com necessidades educativas especiais e criaram-se sinergias que permitiram uma comunicação rápida e eficaz na resolução dos problemas da Universidade. Muito está por fazer, como é natural numa instituição em rápido desenvolvimento, e por isso não posso deixar de transmitir aqui uma palavra de apreço e confiança ao magnífico reitor, professor Dr. João Saágua, na certeza de que trabalharemos juntos para expandir as vitórias do passado e conquistar novas para o futuro. Contudo, aproveitando o tempo de viragem que vivemos, na Universidade Nova de Lisboa e na sociedade, não posso deixar de fazer aqui alguns desafios e lançar algumas ideias, a maioria menos direcionada à Nova e mais ao nosso sistema de ensino superior. Em primeiro lugar, fará sentido que os estudantes participem com tão pouco peso nos órgãos de decisão das instituições de ensino superior português? É legítimo que o ensino superior continue cronicamente subfinanciado num país com cada vez mais interessados em ingressar nele? Será o rumo certo que os estudantes e as suas famílias continuem a ter de suportar pesadas dificuldades financeiras para financiar as instituições de ensino superior através das propinas? Queremos aproximar-nos dos nossos pares europeus, que progressivamente reduzem e eliminam as propinas, ou vamos continuar agarrados a um modelo arcaico e injusto? Estaremos mesmo a incentivar a mobilidade interna quando, ano após ano, os entraves financeiros ao alojamento de estudantes deslocados se continuam a empilhar? Queremos viver num país onde, devido a constrangimentos monetários, o ensino superior não é acessível a todos? O último desafio que deixo é para a Universidade Nova de Lisboa e para a grande transição que efetua este ano. O regime fundacional é uma oportunidade para a Nova em muitos aspectos, mas não devemos desvalorizar os desafios que ele acarreta. Devemos aproveitar e potenciar as virtudes, mas permanecer atentos às fragilidades que dele podem resultar, só sendo possível colmatar essas fragilidades com uma implementação transparente, clara e pragmática e uma atenção constante ao contacto com os estudantes. Aqui a Nova sempre nos habituou, porque são os estudantes que melhor poderão avaliar o impacto que as mudanças estruturais produzem no ensino. Felizmente, vivemos num país com um movimento associativo estudantil extremamente desenvolvido e dinâmico. Em Portugal, são as estruturas estudantis as principais responsáveis pelo desporto universitário, sendo a Nova uma notável exceção ao parco envolvimento das instituições de ensino superior portuguesas na prática desportiva. As associações de estudantes organizam programas de voluntariado e responsabilidade social, eventos culturais, experiências internacionais e atividades formativas com um sentido de zelo absolutamente espantoso. E aqui, não posso deixar de falar naquela que é a minha casa, a Associação de Estudantes da Nova Medical School, por um motivo especial. Amanhã inicia-se no Teatro Camões um evento que eu, antes de entrar na Nova, não julguei possível. O IMED Conference é o melhor congresso para estudantes de Ciências da Vida da Europa e é organizado exclusivamente por estudantes da Nova Medical School. Este fim de semana, a AEFCM traz a Portugal um Prémio Nobel da Medicina e a pessoa responsável pela clonagem da ovelha Dolly, entre outros brilhantes oradores, para formar os estudantes de saúde portugueses.
E isso só é possível graças à colaboração da inigualável escola onde estudo, da mesma forma que os projetos das outras associações de estudantes desta casa são amplamente apoiados pela Universidade e as suas unidades orgânicas. É fundamental que nos continuemos a desafiar mutuamente a fazer mais e melhor. A Universidade é, mais do que um lugar onde se forma para uma profissão, um espaço de desenvolvimento pessoal, científico, cultural e humano. A Universidade é um motor que impulsiona o progresso da sociedade, porque estimula as gerações a inovar e a interagir com o mundo à sua volta. Devemos aproveitar esse bem precioso e investir nele, democratizando as inúmeras contribuições que ele pode trazer para o mundo e colocando o conhecimento e a sua transmissão no topo das nossas prioridades. Se queremos caminhar da iliteracia para a cultura, do conflito militar para o conflito de ideias, da doença para a saúde, da separação para a união, então este é o caminho. Há outros, mais perigosos e menos apetecíveis, mas este é aquele em que acredito. Obrigado pela vossa atenção. Recebem agora os diplomas os estudantes que se distinguiram na área do empreendedorismo, nomeadamente no primeiro lugar do Nova Idea Competition, no Prémio de Empreendedorismo Nova FCSH Santander Universidades Melhor Ideia de Negócio e no Prémio de Empreendedorismo da Faculdade de Ciências e Tecnologia. Convido a deslocar-se ao palco a Sra. Pró-Reitora, Professora Doutora Isabel Rocha e o Sr. Vice-Reitor, Professor Dr. José Fragata. O primeiro lugar do Nova Idea Competition foi atribuído à equipa RentMe, constituída pelos estudantes Aisse, Elif e Lirim, da Faculdade de Direito, Giulia Maria Sidi, da Nova School of Business and Economics, António de Pinho, também da Nova School of Business and Economics, e João Pedro dos Santos, da Nova Information Management School, que convido a deslocar em São Paulo. Primeiro lugar do Prémio de Empreendedorismo Nova FCSH Santander Universidades Melhor Ideia de Negócio foi atribuído à equipa Heritage for All, constituída pelo investigador Vincent Debout e pelo Dr. Miguel Carvalho. Convido a deslocarem-se ao palco. Em representação da equipa PowerBurp, que venceu o primeiro lugar do Prémio de Empreendedorismo da Faculdade de Ciências e Tecnologia, convido a deslocar-se ao palco os estudantes Rui Cabral, Pedro Sobral, Raul Vences e Marta Pereira. Muito obrigada, Sr. Vice-Reitor e Sra. Pró-Reitora. Homenageamos de seguida a estudante vencedora do 9º concurso de fotografia da Nova, subordinado ao tema Luz e Sombra. Convido a Sra. Administradora dos Serviços de Ação Social, Doutora Teresa Lemos, e o Sr. Pró-Reitor, Professor Dr. José João Abrantes, a deslocarem-se ao palco para entregarem o diploma a Catarina Grilho, que venceu o primeiro prémio com a fotografia Salta.
Peço à senhora administradora do Chove Nova e ao senhor pró-reitor que permaneçam no palco para entregarem os diplomas aos atletas da Nova, que se classificaram em primeiro lugar nas competições nacionais individuais e coletivas, e aos atletas que participaram em provas internacionais. André Felipe Vaz, esgrima. Catarina Costa Sequeira, natação, piscina curta e piscina longa. Diogo Felipe Curto Marques da Silva, judo. Diogo José Branco Agostinho, pádel. Diogo Miguel Costa Santos Silva, triatlo. Francisca Amado Gomes de Azevedo, natação, piscina curta e piscina longa. Gonçalo Figueiredo Casimiro, atletismo, ar livre e pista coberta. João Fácio Copque, surf. Peço ao João Copque que permaneça no palco e chamo o estudante Ricardo Neves Duarte Ramos para em conjunto receberem o diploma em representação da equipa de surf da Nova, que conquistou o troféu coletivo de ouro no Campeonato Nacional Universitário. Jorge Sousa Colasso, atletismo, ar livre. Margarida Pinheiro Fernandes, vem em sua representação, Paulo Silva, do Gabinete de Desporto da Nova. Paulo Jorge da Silva Conceição, atletismo nacional e participação no campeonato Universíadas na modalidade salto em altura. Pedro Álvarez Castro Guimarães, vem em sua representação Maria Guimarães. Raquel Alexandra Mateus Domingues, tiro com arco indoor.
Rodrigo Macedo de Pina, Karaté. Muito obrigada à Sra. Administradora do Chaves Nova e ao Sr. Pró-Reitor. Em nome do magnífico Reitor da Universidade Nova de Lisboa, declaro encerrada a cerimónia comemorativa do Dia da Nova e convido os presentes para um coquetel que será servido no átrio. Iniciaremos a saída para o átrio com o cortejo académico. Muito obrigada.